As mônadas são como uma instância superior da nossa consciência. Então, tem um exemplo que eu dou muito, né? Que o nosso corpo físico é como se fosse uma caneca, né? E uma caneca muito bonita, por sinal, né? Gostaram? E aí, pô, o que você é, essa consciência, que é energia, é como se fosse uma garrafa, né? Cheia de água. Às vezes até muito maior do que essa. Sendo que só cabe no copo um pouco, que é o seu corpo físico. Então, parte da sua consciência está aqui, no seu corpo físico. É uma energia. E o restante que sobrou continua em outras dimensões mais sutis. O corpo físico não consegue abrigar toda a totalidade da nossa consciência. Apenas um fragmento. Então, com isso, captamos uma parte. Quanto mais nós vamos desbloqueando a nossa energia, ampliando nosso gradiente de energia, mais o que? Nós vamos aumentando o tamanho desse copo. Ele passa a comportar mais luz. E isso vai expandindo nossa consciência, aumentando nossos potenciais e por aí vai. Então, temos nós, temos uma nossa consciência cósmica, que é onde existe, né, tudo aquilo que nós somos, é um aglomerado energético, né? Imagina uma água viva, né? Tipo ali, flutuando. É uma forma de vida ali, só que, sabe, é algo assim. E nossa consciência cósmica seria algo parecido com isso. Um aglomerado energético, como uma bolha energética, uma forma viva, que é pura luz, pura energia. E acima disso também está conectado com outras formas de vida, como, por exemplo, as mônadas, que seriam a mesma coisa, só que numa distância superior. Então, nada está isolado, né? Estamos sempre todos interconectados, né? É, tudo está vivo, tudo está vivo. Então, no nosso processo de camadas de ascensão, nós vamos recuperando nossa consciência, vamos nos fundindo de volta, nossa consciência cósmica. E num outro momento da nossa jornada, essa consciência cósmica pode também vir a se fundir com a mônada. Ou se não, ter um contato mais direto, absorver também informação, fluxo, luz, consciência. Só que um nível multidimensional, muito além do que é tangível para a gente nesse momento. Entendeu?